Senhoras e senhores, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. E hoje eu vou te ensinar a como fazer essa mob farm aqui. Ela dropa até 4.200 itens por hora, isso fazendo apenas esse módulo de cá. E se você quiser, você pode fazer dois módulos, um desse lado e o outro do outro lado, que vai dropar até 6.400 itens. Como vocês estão vendo aí no título do vídeo, ela dropa vários e vários loots, né? Aqui, no caso, eu deixei rodando menos de um minuto. E aí, ó, pólvora, osso, flecha, arco, carne podre, olho de aranha e linha são alguns dos itens que essa farm aqui dropa. E ela é absolutamente muito simples de fazer, é só repetitiva. E, cara, ela é uma belezinha, porque além de você pegar vários itens, todo o XP vai ser centralizado aqui. Então, quando eu aperto essa alavanca de cá, todos os nossos módulos, no caso são dois ali, ó, eles começam a funcionar matando os mobs e todo o XP vem nessa corrente junto com os itens são armazenados aqui embaixo, você pode ficar à vontade para fazer aí o armazenamento que você quiser, mas todo o XP vem nessa corrente aqui em cima. Então é só ficar aqui feliz da vida, e lembrando que se você usar uma espada com pilhagem 3, você vai ter o triplo dos itens, né? No caso, 4.200 itens por hora é com pilhagem 3, ou seja, fique segurando uma espada de pilhagem 3 para você ter a melhor eficiência que essa farm aqui pode te dar. Bom, como vocês viram aqui, a gente vai utilizar um matadouro de tridentes. Espera aí que vai ficar melhor agora, que eu vou acender as luzes, ó. Agora sim tá melhor, né? Mas, como eu tava dizendo, aqui nós temos um matador de tridentes que mata os mobs e ali, ó, com a correnteza de água, joga pra cá e depois lá pro nosso ponto de AFK, cara. Como vocês estão vendo aqui também, nós estamos utilizando aqui o bloco de coral, de decoração de coral ali, para poder enganar os mobs, principalmente as aranhas, para elas não tentarem subir novamente. E aqui, ó, a gente utiliza simplesmente, né, o scaffolding, ou seja, o andaime e água em cima para empurrar os mobs para essa vala aqui. E para eles morrerem mais rápido, nós utilizamos aqui o bloco de magma. Inclusive, ela até dropa bruxa aqui também, né? É claro que é bem diferente do que uma farm de bruxa mesmo. E lá dentro, no matador, nós temos um tridente com empalamento 5, tá? Ele é completamente opcional, você pode usar um tridente normal, mas empalamento 5 mata os mobs muito mais rápido, principalmente porque tem água, né? E só funciona quando tem água ali dentro. Mas antes de começar o tutorial dessa farm aqui, eu tenho um convite rápido pra te fazer. Eu juro que é bem rapidinho, nem pula essa parte. E é o seguinte, cara. Nós estamos criando a maior comunidade de Minecraft Bedrock desse YouTube. E nós precisamos da sua ajuda pra fazer isso. Se inscreve aqui no canal, deixa o like, bora fazer parte dessa comunidade. E lembrem, todo dia é dia de vídeo aqui no canal. Afinal, pra você ter um dia nota 1000, é só com o vídeo do Dio. Todo dia, às 9 horas da manhã, tem vídeo saindo aqui no canal de curiosidades, novidades, redstone, tutorial, aventura. Tem tudo de Minecraft aqui. Então, o que você tá fazendo, cara? Ó, deixa o like, se inscreve aqui no canal e bora fazer parte dessa aventura com a gente. Vamos que vamos! E antes de passar pro tutorial, eu tenho que dar alguns avisos. O primeiro deles é que essa farm não foi criada por mim, ela foi criada pelo Silent Whisper. Eu vou deixar o link do canal dele aqui na descrição desse vídeo aí, né? Que os créditos são sempre muito importantes. E uma outra coisa também é o seguinte, tá? Se você quiser construir dois módulos, ou seja, essa farm gigante aqui e a mesma farm do outro lado, é só você repetir o tutorial, beleza? Eu não vou fazer a farm gigantesca, que eu acho que não faz tanto sentido. Essa farm aqui já é muito eficiente, principalmente se você estiver usando uma espada de pilhagem 3, mas fica a seu critério. Caso você queira aí uma farm gigantesca, você pode ficar à vontade para espelhar tudo que eu te ensinar pro outro lado. Ah, e a outra coisa é que os itens para você fazer essa farm estão aqui na descrição. São bastantes itens, mas você vai ver que eles são bem fáceis de conseguir. Bora lá pro tutorial? Bom, a primeira coisa que você vai fazer, independente aí da sua distância de simulação, isso você pode olhar aqui, ó,
aqui dentro, ó, a minha distância de simulação é 4 porções, ela funciona para 4, 6, 8, 10 ou até 12 porções. Eu vou explicar para vocês as mudanças rapidinhos. Depois é o seguinte, você vai procurar aqui um mar, não precisa ser necessariamente mar, você pode fazer em cima da terra também, mas o mais importante é que você suba muito, tá? Para não disputar spawn com os mobs que nascem ou no mar ou na terra. Eu recomendo que você suba 100 blocos de altura, ou seja, ali a camada 64, então a gente vai começar a nossa farm na camada 164, isso para a gente obter a melhor eficiência. Beleza, depois que você encontrar o lugar perfeito para você fazer a sua farm, eu vou te ensinar rapidamente como você vai centralizar essa belezinha aqui dentro de um chunk, tá? É bem fácil, é bem rapidinho e eu vou mostrar para vocês. Bom, você vai pegar o seu bloco de construção qualquer aí que você vai utilizar para fazer a sua farm e vai fazer o seguinte, ó, você vai começar a adicionar blocos assim, beleza? Bom, você vai reparar que quando você chegar na borda do chunk, uma coisa diferente, olha, isso aqui vai acontecer, ó. Quando você colocar o bloco, ele vai dar um efeito diferente. Olha a diferença. Aqui o bloco colocou normal e aqui tem esse efeito do bloco aparecendo. Isso porque a gente chegou na borda do chunk, beleza? Então a gente vai quebrar esse bloco aqui. Agora a gente vai vir até o meio e vai continuar, ó, até chegar na outra borda aqui. Vamos ver se a gente vai chegar rapidamente. E... olha, parecia que a gente... isso aqui, ó. Chegamos na borda do chunk. Maravilha. Então, com essa borda aqui, agora a gente vai juntar os dois lados, tá? E lembrando que o chunk tem 16 por 16 e a gente tá fazendo esse alinhamento para o matadouro não dar nenhum problema na hora que você for construir a sua farm. Agora, você vai fazer o seguinte, ó. Você vai pegar as bordas e, no caso aqui, vamos contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Beleza? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16. Se a gente adicionar mais um bloco, isso vai dar o efeito. E agora a gente vai fazer o quadrado aqui, ó, de 16 por 16 blocos, beleza? Esse aqui é o chunk certinho. Qualquer bloco que eu colocar aqui fora vai dar esse efeito estranho aqui. E agora, pra gente centralizar a nossa farm, a gente vai fazer o seguinte, ó. A gente vai vir aqui em qualquer diagonal, tá? E vai contar 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7. Beleza? Vamos fazer a mesma coisa do outro lado, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Belezinha? E aqui, ó, esse e esse aqui, a gente vai retirar e vamos colocar um bloco de uma outra cor. Exatamente nesses 4 blocos aqui é o centro do nosso chunk, beleza? Então a gente vai fazer tudo a partir desses blocos de cá. E agora a gente vai pensar para que lado a gente vai construir a farm. Para isso a gente vai pegar aqui o mapa localizador e é o seguinte, a gente vai construir essa farm ou para o norte ou para o sul. Isso para aproveitar a mecânica de spawn da melhor maneira possível, beleza? Você pode construir para o leste, pode construir para o oeste também, mas vai ter uma pequena variação aí da quantidade de itens, porque é assim que funciona as regras de spawn, beleza? Maravilha. Então, ó, vamos fazer virada pro norte, aquela setinha ali, dá um zoom massa aí, cabe? Aquela setinha tá virada pra frente, quer dizer que é o norte. E agora aqui nós vamos fazer o seguinte, ó. Bem aqui no centro a gente vai colocar aqui a areia das almas e a gente vai contar aqui, ó, 30 blocos para frente, tá? 30 blocos de gelo. Então, 1, 2, 3, 4... 5, 6, 7, 8. Quando você chegar aqui no 30º bloco, no seu lado direito, você vai adicionar 1, 2, 3, 4. E no seu lado esquerdo, você vai contar 1, 2, 3, 4, 5. Beleza? Vai ficar esse desenho aqui, ó. Agora, desse lado aqui, antes da gente começar a construir a nossa farm, os matadouros, tudo certinho, bora fazer essa parte aqui, que vai ser a parte onde nós vamos subir para ficar AFK. A partir desse bloco aqui de baixo, a gente vai contar 18, tá? 18 blocos para cima. Eu vou utilizar o andaime, mas você pode utilizar qualquer outro bloco que você preferir. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Maravilha! E aqui você vai colocar, ó, um bloco para frente.
ok? Esse um bloco pra frente aqui vai ser o seu ponto de AFK. Você vai ficar aqui olhando pra farm funcionando ali na frente. Aqui você pode fazer uma pequena plataforma aqui pra você ficar um pouco mais confortável, não ficar algo muito, digamos assim, perigoso. E aqui, ó, no seu lado onde tem o gelo, você vai deixar um bloco pra frente exatamente assim, beleza? Agora você vai subir um, dois, três. Aqui você pode fazer uma plataforma do mesmo tamanho daquela que você fez abaixo para poder te proteger dos fantasmas, também conhecido como Phantoms. Não se esqueça de eliminar o spawn utilizando a laje e pronto. Essa parte aqui tá praticamente pronta por enquanto. Beleza, todas essas demarcações de chunks aqui você pode retirar todos os blocos, só deixar os blocos centrais aqui da nossa farm. Vai ficar assim. E agora a gente vai pegar os itens para fazer o nosso matadouro de tridente aqui. Na verdade, os nossos, né? Porque são dois. Certo. Então, para fazer o nosso primeiro matadouro, vamos começar aqui pelo da direita, que temos quatro blocos de gelo. No último, a gente vai colocar um bloco de apoio. E aqui a gente vai colocar quatro blocos de gelo compactado. Agora a gente vai preencher isso aqui com o nosso bloco de construção, que você escolheu aí, ao redor. Beleza? Agora a gente vai colocar aqui pistão. Vamos colocar um pistão aqui, outro aqui e outro aqui. E vamos preencher aqui, ó, com o bloco de concreto, no caso, o seu bloco de construção que você vai querer utilizar. Aqui na frente a gente vai colocar um alçapão, certo? E aqui, ó, ao invés de colocar um bloco, você vai colocar uma escada. Vocês vão entender logo, logo o motivo. Vamos pegar o nosso liberador, vamos colocar ele mirado para cá. Nesse liberador, a gente vai fazer o seguinte, ó. Antes disso, na verdade, vamos colocar blocos em cima dos pistões. E aqui, agora sim, vamos colocar um observador assim, mirado para o lado de lá. Aqui a gente vai colocar um repetidor no nível 2, outro observador assim, outro repetidor no nível 2, outro observador virado para cá. Pera aí. Beleza? Esse aqui, esse repetidor no nível 1, e agora um observador mirado para cá. Beleza? Esse matador aqui tá praticamente pronto. Agora só falta o balde de água aí, né, para empurrar os itens. E a gente vai colocar água exatamente aqui e aqui. Tem que tomar cuidado porque vai cair água ali atrás. Então você vai vir aqui atrás, ó, e vai preencher tudo isso aqui para evitar que nenhum mob bugue aqui atrás. Beleza? Agora do outro lado, galera, a gente vai fazer um matadouro, é exatamente a mesma coisa, mas a única diferença é que aqui, ó, a gente vai começar aqui, beleza? Então a gente pode fazer aqui nossa plataforma de gelo compactado, vamos passar aqui blocos convencionais ao redor, beleza? E aqui, ó, a gente vai colocar um bloco de apoio, vamos colocar um pistão aqui, outro pistão aqui, aqui e aqui também, certo? Aqui a gente pode preencher normalmente ao redor. E a outra modificação é que o liberador vai ficar desse lado de cá. E logo, logo vocês vão compreender o porquê, ok? Agora a gente pode subir aqui, ó, blocos de construção na parte de trás, para evitar que algum mob bugue aqui, né? Maravilha, agora em cima de todos os pistões a gente vai colocar um bloco, vamos colocar alçapão aqui na lateral. Aqui desse lado de cá a gente vai quebrar e vamos colocar uma escada, vamos colocar água. Aqui e aqui, beleza, vai empurrar pra cá. Pra você ter uma noção se tá funcionando é só jogar um item aqui, ele vai cair ali, ó. Agora, desse lado de cá, a gente vai colocar um observador, um repetidor no nível 2, outro observador pra cá, outro repetidor no nível 2, outro observador pra cá, outro repetidor mais no nível 1, e por último, vamos colocar um observador, opa, não assim, mas pra cá, beleza. E agora, se tudo tiver certo, vamos pegar aqui nossa alavanca, vou colocar aqui, vou desativar e vai estar empurrando ali, beleza? Então faça o teste para ver se os matadores vão estar funcionando certinho. E se der esse problema aqui, ó, igual esse que não está funcionando aqui, ó, no caso esse aqui,
tá funcionando, só que tava desativado, beleza? E se não tiver funcionando exatamente da forma que vocês estão vendo aqui, é porque ou os repetidores estão errados, ou você não fez a sincronização dos chunks, igual eu te mostrei lá no começo, que vai quebrar os matadores. Agora a gente pode retirar essas alavancas e vamos colocar dois blocos aqui para unir. E se você quiser, pode deixar a alavanca aqui para não ficar fazendo barulho na sua cabeça, beleza? Certo, agora nós vamos fazer aqui, ó, essa correnteza de água e é bem simples, mas antes disso, bora jogar aqui, ó, nossos dois tridentes com empalamento 5 ali dentro, certo? Vamos fazer o seguinte, ó, vamos pegar o nosso bloco de magma aqui e a partir desse bloco de cá a gente vai unir, ó, os dois matadouros até chegar assim, beleza? Chegou, agora desse lado de cá a gente vai contar 8, tá? Então 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Beleza? Vamos puxar aqui. E agora, do outro lado, a gente vai fazer a mesma coisa. Então, a partir desse aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vamos puxar aqui. E ao redor dessa plataforma, ó, a gente vai colocar vidro, ok? A gente pode subir aqui dois blocos em cada lado. Não precisa necessariamente ser vidro, viu, galera? Você pode colocar qualquer outra coisa, mas eu prefiro vidro porque fica muito mais bonito aqui e fica legal de ver a farm depois. Beleza, depois que você tiver colocado vidro ou qualquer outro bloco ali, aqui embaixo você pode colocar vidro também, tá? Pra não spawnar nenhum mob, né? Minecraft Bedrock é muito bugado. Ou você pode colocar laje, tá? Você que manda, eu vou colocar o vidrozinho aqui. Maravilha! E agora, aqui embaixo, a gente vai juntar essas duas aqui com vidro. E agora a gente vai fazer a nossa correnteza de água. Então, desse lado de cá, a gente vai colocar um bloco de vidro. Vamos subir e depois a gente vai puxar até o outro lado. Aqui a gente pode abrir, porque a correnteza vai passar ali. Ó, e vamos colocar um bloco ali em cima também, tá? Aqui dentro, ó, a gente vai colocar água. Agora sim a gente pode colocar o vidro, a mesma coisa aqui, vamos colocar o vidro. E aqui agora a gente pode puxar o vidro até chegar no nosso elevador, que é naquela areia das almas ali. Aqui desse lado a gente vai fazer a mesma coisa. Correto. E aqui, ó, nós vamos fazer o seguinte, ó. Quando a água parar, a gente vai colocar aqui um botão e vamos adicionar um balde d'água. A gente vai fazer a mesma coisa aqui, botão e um balde d'água até chegar lá na areia. Quando chegar na areia, a gente vai colocar um botão antes, beleza? Aqui em cima a gente vai colocar, ó, um vidro, certinho. Agora a gente vai pegar nosso bloco de construção e aqui em cima a gente vai colocar, ó, o bloco de construção até chegar lá nos nossos matadouros, tá? Isso aqui é para eliminar o spawn de afogados, peixes, lulas ou qualquer outra coisa que enche o saco na hora que você estiver usando a sua farm. E além disso, a gente vai utilizar isso para levar a redstone que vai ativar ou desativar os nossos matadouros. Certo, agora a gente vai fazer aqui o esquema que vai ligar e desativar os nossos matadouros. Desse lado de cá, a gente vai quebrar um bloco, vamos colocar vidro, vamos pular um bloco e no próximo a gente vai colocar vidro. Aqui em cima desse que a gente pulou, a gente vai colocar um bloco, vamos colocar aqui tocha de redstone e agora a gente vai colocar redstone até chegar aqui na frente, ó. Aqui, inclusive, você pode retirar aquelas alavancas ali, que eles vão começar a funcionar, maravilha. Só que aqui, ó, logo depois desse de cá, a gente vai colocar um repetidor e agora sim vai desativar os nossos matadouros ali. Tá funcionando 100%. E bora então fazer aqui nosso elevador de água. Eu recomendo, inclusive, se você tiver muito gelo aí no seu mundo, peraí, agora sim, é muito mais fácil fazer, tá? Porque senão você vai ter que ficar enchendo bloco por bloco aqui com o balde de água. Mas a gente vai subir aqui, ó, até lá no nosso ponto de spawn. A gente vai subir aqui ou com bloco de construção ou com vidro, você é quem manda. Maravilha! E agora aqui, ó, onde tem aqui o nosso elevador, você vai colocar um bloco aqui na frente e um alçapão aqui, beleza? Aqui dentro, ó, você vai colocar o balde de água justamente para fazer o elevador. E aqui no último você também vai colocar água, beleza? Vai ficar com água aqui dentro do alçapão ali, não tem problema nenhum. E o seu elevador de itens já vai estar funcional. Agora aqui embaixo a gente vai fazer o seguinte, ó.
A gente vai fazer um elevador aqui para subir, ó, o sinal de redstone daqui de baixo lá para cima. A gente vai fazer esse esquema aqui, ó. Beleza, ó? Sempre colocando um e deixando um no meio aberto até chegar lá em cima. Se você colocar na altura errada, não vai dar certo, ok? Aqui, ó, você vai colocar uma lâmpada. Não precisa ser uma lâmpada, eu gosto para poder ficar mais visível quando tá ativado ou desativado. E agora aqui você vai colocar redstone nesses outros lugares aqui que a gente fez até chegar lá embaixo. Eu vou até deixar esse aqui ativado pra gente ver, ó, quando chegar aqui embaixo, ó. Beleza? Vai desativar a tocha. E se a gente for aqui, vai estar ativado ali, então, os nossos matadouros. E quando a gente desativar, beleza, vai desativar os nossos matadouros. Certinho. Agora, vamos aproveitar que a gente já está aqui e vamos fazer o sistema que vai coletar os itens. Você pode ligar isso aqui a qualquer separador de itens que você quiser. Você é quem manda. E aqui, ó, exatamente embaixo da tocha, a gente vai puxar um bloco para cá. Vamos puxar mais um bloco para baixo, exatamente assim. Aqui atrás, ó, a gente vai puxar um, dois e vamos subir, beleza? Vamos subir outro aqui, vamos colocar outro na lateral e outro nessa lateral aqui, beleza? Aqui embaixo a gente vai colocar dois funis mirado nesse bloco de cá. E agora a gente vai colocar um trilho ali, um carrinho com funil. Vamos vir, vem aqui embaixo, quebrar esse trilho. Vamos colocar outro trilho, outro carrinho com funil. E vamos quebrar aquele trilho ali. Maravilha, qualquer item que passar ali agora vai ser pego por esses carrinhos aqui. Agora a gente vai colocar os nossos baús, ó, desse lado de cá, certo? Aqui você pode aumentar mais se você quiser, você é quem manda. Lembrando, né, que para cair ali tem que colocar o funil mirado. Aqui é bom você fazer aí uma plataforma para você vir pegar os itens depois. E não se esqueça, é claro, né, de iluminar essa plataforma para não nascer nenhum mob aqui, beleza? Agora, ó, você pode linkar isso aqui tudo utilizando também o andaime, ó. Então você pode colocar o andaime aqui para você conseguir subir até lá no seu ponto AFK sem perigo nenhum. Ó, se quer fazer um teste, é muito simples. É só jogar um item ali dentro. Pera aí, vamos quebrar essa redstone aqui. Vamos jogar aqui, ó, o trilho. Beleza, vamos voltar a redstone pro lugar. E se tudo der certo, tem um trilho aqui. Maravilha, tá funcionando então 100%. Agora, voltando para essa parte aqui, tá na hora da gente finalizar a nossa farm. Então, desse lado de cá, onde a gente tem ali a nossa correnteza, a gente vai colocar aqui blocos de construção. E se tudo der certo, aqui em cima desse vidro vão ser 27 blocos. Então, vamos ver se tá certinho aqui. Maravilha, 27 blocos, então, de lá até aqui. E aqui, ó, a gente vai colocar mais 7 blocos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ao todo vão ser aqui 8 blocos, beleza? E agora a gente vai preencher isso aqui com o nosso bloco de construção, até chegar do outro lado. Assim que chegar do outro lado aqui, a gente pode começar a preencher isso aqui, ó. Mas como eu tô no criativo, bom, eu vou utilizar uma manha para fazer isso aqui mais rápido. Maravilha! Depois que a gente preencheu, a gente vai pegar aqui o vidro e, ó, a gente vai colocar aqui dois vidros de altura, beleza? Lembrando que você pode utilizar um outro bloco aí que você preferir. Eu gosto de utilizar o vidro, certo? Então a gente vai colocar o vidro aqui todo ao redor, certo? E agora a gente vai fazer a mesma coisa desse lado de cá. Mesma coisa mesmo, ó. A gente vai colocar 27 blocos aqui em cima e depois a gente vai colocar... Opa, passa um pouquinho. Nós vamos colocar mais blocos aqui, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fazer a mesma plataforma de 27 por 8. Vai ficar exatamente assim. Agora a gente vai vir aqui na lateral. Vamos subir aqui o vidro para ficar certinho, para nenhum mob cair fora. Beleza? E agora, antes de a gente começar a colocar o nosso andaime, a gente vai pegar esse bloco de decoração de coral de fogo morto, que você pode conseguir ou trocando com aqueles Wonder Traders, né, que são os vendedores ambulantes, ou você pode pegar nos corais mesmo, pode pegar a decoração
do coral, tá? Que assim que você colocar ela fora, ela vai morrer. E a gente vai colocar ela aqui na lateral. E isso, galera, é o seguinte. Serve da mesma forma que o botão funcionava antigamente para enganar os mobs. Nesse caso aqui, a gente tá colocando para a aranha não tentar subir. Então a gente vai colocar aqui embaixo também, nos nossos matadouros. Beleza. 100% e a gente só vai colocar aqui na primeira camada, tá? Nas outras não precisa, certo? Agora a gente vai fazer o seguinte, ó. Agora a gente vai pegar nosso andaime e vamos preencher um andaime aqui em cima de toda essa plataforma que a gente acabou de fazer, ó. Pode colocar andaime, você vai precisar de bastante andaime e bastante paciência também. Depois que você fizer isso dos dois lados, igual eu fiz aqui, você vai pegar aí o seu balde de água ou o seu gelo convencional. Se você quiser fazer com gelo, você pode colocar um assim, ó. Você vai colocar um e pula um, coloca um e pula um e vai quebrando ele sem utilizar o toque suave para poder virar uma correnteza. Ou você pode utilizar aqui o balde também, ó. E é só colocar nesse primeiro aqui que vai empurrar maravilhosamente ali para o centro, beleza? Do outro lado a gente vai fazer a mesma coisa. E se tudo der certo, vai ficar exatamente assim, beleza? E agora, tá vendo essa plataforma que a gente fez aqui? A gente vai repetir mais 7 vezes, galera. No caso, você vai fazer mais 14 plataformas iguaizinha a essa aqui, né? Só que pra cima. E a altura vai ser essa altura aqui, ó. Deixa eu pegar aqui esse bloco. Você vai começar a outra plataforma a partir desse bloco de cá, beleza? Lembrando que as outras plataformas não precisa de colocar aqui, ó, a decoração de coral, só nessa aqui de baixo, tá? E exatamente a mesma coisa, então bora colocar a mão na massa, porque isso aqui vai demorar um pouquinho. Depois que você tiver com todas as plataformas prontinhas aqui, ó, olha só que belezinha, 8 de cada lado, 16 plataformas de spawn. Pode ser que comece a spawnar alguns creepers, alguns mobs aqui, então toma bastante cuidado, beleza? E aqui embaixo, ó, bora acabar essa parte aqui então, a gente vai colocar água aqui nas duas extremidades, que vão empurrar os mobs aqui pro nosso matadouro. E aqui no meio a gente vai vir bem aqui no centro, ó, vamos quebrar esse bloco, vamos colocar uma escada. Desse lado de cá a gente vai quebrar esses dois, vamos colocar duas escadas. E antes de a gente colocar água, a gente vai colocar placas aqui na lateral para evitar que a água caia ali. Agora a gente vai colocar água aqui onde eu coloquei as escadas. E maravilha, esse design aqui vai, assim, possibilitar que todos os mobs caiam aqui nos nossos matadouros e a gente não vai perder nenhuma eficiência, beleza? Agora aqui na lateral, ó, a gente vai subir aqui os nossos vidros para não cair nenhum mob aqui, a gente perder alguma eficiência até na última plataforma aqui de cima. E do outro lado a gente vai fazer a mesma coisa. Calma que tá quase acabando, eu te prometo, vai ser bem rapidinho a partir de agora. Maravilha, e agora para fechar a gente vai fazer uma plataforma aqui, porque se a gente colocar à noite, essa farm já vai estar funcionando 100%, mas a gente quer que ela funcione de noite e de dia, correto? Então aqui na extremidade você vai contar aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, maravilha, vai ficar assim, aqui ó, nessa altura aqui, beleza? Um bloco acima da água. E do outro lado você vai fazer a mesma coisa, ó. Então vamos colocar aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Beleza. Agora você vai fazer uma grande plataforma aqui, ó, ligando os dois lados. Quer ver? Deixa eu mostrar para vocês. Exatamente assim, beleza? Em cima. E agora em cima dessa plataforma aqui, a gente vai pegar a laje e vamos preencher completamente de laje também para eliminar qualquer spawn aqui em cima, né? Senão nossa mob farm não vai funcionar 100%. Maravilha, já colocamos os slabs ali. Quando a gente fizer isso, vai começar a spawnar alguns mobs ali na parte de baixo. Olha lá, olha os mobs caindo aqui. Agora é só vir aqui em cima, pegar a sua espada aqui, ó, com pilhagem 3 e ligar ali o matadouro, que logo logo já vai começar. Olha lá, olha lá, olha o XP vindo já. Olha o bicho vindo, rapaziada. E é só ficar aqui à vontade que daqui a pouco o XP vai subir aqui, ó.
lindamente, tá? Se acontecer isso aqui, que tá acontecendo aqui no caso do XP passar direto, você vai mudar o seu andaime de lugar aqui, ó. Então você pode fazer na lateral para você subir aqui tranquilamente. Beleza? Ó, vou colocar aqui. E nessa parte aqui a gente vai colocar vidro ou qualquer outro bloco que você quiser, tá? Para o XP não passar vazado igual ele tá passando. Agora sim, olha lá, já tá caindo os mobs ali. Uma aranha daqui a pouco já tá caindo ali. O XP já tá subindo aqui. Vamos ver se o XP agora vai chegar certinho. Ah, maravilha, o XP tá chegando aqui. Barulhinho, tá tudo funcionando sensacionalmente, cara. Nossa, o tanto de XP que tá vindo agora, cara. Essa farm aqui, ela é muito boa mesmo. E fala sério, não é tão difícil de fazer não, ó. E se a gente vier aqui embaixo, já tá caindo os itens. Nossa senhora, olha só a quantidade de item que já tá caindo em pouco tempo, cara. Essa farm aqui realmente é muito boa. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aqui desse tutorial, dessa farm aqui. Lembrando que se você quiser fazer duas plataformas gigantescas, uma do lado e uma outra do outro, é só fazer da mesma forma que eu ensinei aqui e espelhar, que não tem segredo, beleza? Lembrando que para você ter um Tirota 1000, é só com o vídeo do Dio, todos os dias, às 9 horas da manhã, aqui pra você. Não deixe de se inscrever aqui no canal, compartilhar esse vídeo, e se você quer ganhar o Minecraft Bedrock original, dá uma olhada nesse vídeo que tá aqui na descrição desse vídeo, beleza? Muito obrigado por ter assistido até aqui, um grande abraço, te vejo amanhã e tchau! O que eu esqueci, KB? Senhoras! Você conhece todos... Você conhece todos os biomas do Minecraft? Tem certeza? Porque hoje eu vou te mostrar 10... Na verdade são 11.